Então, Estamos perto aqui no Parque da Vaquejada, aqui na Chaca Paraíso, mostrar para vocês essa cultura nordestina, tradição nordestina. Muita gente mesmo já aqui, prestigiando esse evento. Vou mostrar para vocês aqui algumas derruba de boi, né? Como se chama? Muito grande a pista aqui. É aquele fica lá esperando o boi Quando o boi sai eles Vem até uma faixa que tem aqui na frente pra é, Derrubar até aqui a faixa né Se passar da faixa ou se derrubar antes não Não ganha seu prêmio Mas tem muita gente mesmo prestigiando dessa Desse evento hoje aqui no Na chácara. É vaquejado dos amigos aqui em Santando do Ipanema tá saiu de lá tá vindo bem próximo do doutor é o ponto né ó essa faixa branca tem que derrubar no meio dessa faixa branca esses fizeram o papel direitinho mesmo né Muito bacana tradicional tá tem muitos anos que eu tinha visto né uma vaquejada. Mas hoje tô vendo depois de muito tempo e tem muita gente mesmo aqui hoje. Muita gente mesmo. É um espaço muito grande. Fica aqui na zona rural de Santana do Ipanema. Mas só sol está muito quente hoje. Só está quentíssimo. Tem umas nuvens no céu hoje. Mas mesmo assim tá quente. Aquele abafado. Mas muito bacana mesmo tá saindo outro está dando um pouco trabalho esse outro está vindo Os dois aqueles que se perderam E não vão conseguir não, derrubar esse Conseguiram não sim como eu falei, o sol tá muito quente tem muita nuvem no céu, mas... Tá aqui abafado. E uma poeira muito grande aqui também. Mas tá bacana. Muita gente prestigiando. Né? Tá saindo mais um aí. Deram uma aguada geral. Mas mesmo assim é... Tem muita poeira ainda. tem que derrubar o boi nessa faixa branca. De uma faixa pra outra, né? Sai lá de cima. Do curral. E, final essa faixa branca vai aí, vocês conseguiram Daqui a pouquinho eu vou mostrar a saída lá em cima onde ele sai Da porteirinha lá Mas muita gente mesmo, hoje foi o dia inteiro, né? Começou o voto de... Logo pela manhã já tinha gente aqui, mas não tava correndo ainda Começou 10 horas tá vindo tá aí é atrás só que nunca acaba nessa A tradição até é, quiseram proibir há algum tempo aí mas depois foi liberado falaram que o diabo dos bois e tal mas foi liberado de novo né e tá aí para todos vocês inscrito não inscrito do canal da roça mostrando esse, esse mais um evento aqui na nossa região sertaneja muita gente mesmo por onde você olha é gente até porque o campo aqui é grande é um espaço muito grande tem gente por todo lados agora muita gente procurando uma sombra que está muito quente mesmo quente e abafado né? Mas o pessoal que tá nas barracas Tô mais próximo agora, saindo mais um. Vim pra cá para a saída deles. Tava lá embaixo, mostrei lá embaixo uma parte e agora tô aqui em cima. Mas, muito grande essa pista de... de... Onde eles pegam companheiro aqui, o pai de um inscrito meu aqui dando seu recado, beleza pura meu companheiro. Vamos que vamos, estamos juntos e misturado. Gente boa, inscrito pro canal também, meu seguidor, né? Tem muitos aqui. Daqui a pouquinho vai dar a saída dele também e vai ser o dia inteiro. O Rodrigo é Duas e pouco da tarde já. Mas o sol tá muito, muito quente mesmo. E... Não dá pra me ficar aqui muito tempo não. Aqui eu tô... Tô muito bom não. Tô um pouco gripado. Mas tá beleza por o é, evento hoje aqui na... Na Chácara Paraíso. Muito bom mesmo. Saindo agora. É muito bacana, muito bacana a gente ver um evento desse que eu nunca mais tinha visto. Não tem muito tempo que eu vi, né? Como a cavalhada que eu vi agora há pouco também, tinha muito tempo que eu tinha visto. Cavalhada corrida de agola, cada um chamando de um jeito. Isso aqui é a vaquejada, né? Derruba de boi, não é pega de boi no mato. Bom, também é pega de boi no mato, mas aqui. Teve outro dia, na cidade vizinha, mas eu não soube. Se tivesse ido, eu tinha ido, se eu tivesse sabido eu tinha ido mostrar. me sabia já depois. É a pega de boi de mata, é muito bom também. Voltando aqui com os o gado para botar no curral de novo para voltar aqui. Quando ele desce, eles ficam todos embaixo. Aí quando passa tudo, eles voltam tudo de novo para o curral em cima. Para começar mais uma Começar mais uma luta para derrubar de novo, né? Que acabou é, o cercado de cima, desceu tudo já. Foram muito. Aí passou o gado para cima de novo para começar tudo de novo. Mas muito bacana mesmo. Dá uma passada aqui para vocês. Aqui na região, como é que é. É na zona rural, né? Muito mato. Muita gente pessoal caça sombra para ficar um pouco. Outros fazem umas barraquinhas minúsculas para se proteger do sol, mas muito bacana. Tem a barraca aqui, na, na logo ao lado da pista, né? Mas ao redor é tudo cheio de até um pé de caju que tem lá na frente serviu de barraca para o pessoal, um pede carro muito grande mas tem muita gente hoje nesse nesse nessa vaquejada né muito bacana vamos passar aqui deram uma guarda água cedo tem uma caixa d'água para os cavalos beber água mas tem gente de todos os lugares, aqui tem muito cavalo aqui. É os pés de, de árvore aqui, o pessoal se protege do sol quente, né? Tá muito quente mesmo, só tá... A temperatura tá grande hoje. Aí eles já estão já perto da do curral para dar a saída. Chegar aqui bem próximo mesmo. Ah saindo agora Mas perderam esse aqui Parque e chakra Paraíso sai daqui vou dar uma entradinha aqui Mas tem muita gente hoje mesmo. Muita, muita gente e vai o dia todo. Olha lá, Cheguei bem na saída mesmo do, de onde ele sai. Eles vão até aquela faixa branca lá, e lá é onde deve é, derrubar o boi. Depois vai ter a premiação. É né, para cada um. Vou voltar aqui de novo. Mas tem muita gente, muita gente mesmo Agora é só quente e poeira, as duas coisas, né? que já tá um pouco limpado que nem eu, uma, uma poeirinha dessa um só quente, mas... É um xarope bacana Esse cavalo é... Ele fica chamando o boi, o cavalo <laughs> Saiu e perdeu. Aí você vai dar trabalho Ele não quer nem a pau os caras vão voltar e vão. Ah, vai voltar de novo. Porque aí não, tá não. E essa cerca aqui. Ah, fique lá, meu companheiro. Agora foi. Muito bacana. muito Botaram muita areia aqui na na pista onde eles correm e ficou muito bacana mesmo mostra aqui vai ter a corrida das das mulheres também mas eu não vou esperar não que aqui o companheiro eu não vou esperar não que eu não estou aguentando mais não a temperatura aqui está muito grande e por conta da poeira também estou um pouco gripado não dá para esperar não mas já mostrei a boa parte aí do dos companheiros e tá sendo muito bacana mesmo. É como eu falei, nunca, tá com muito tempo que eu tinha é, presenciado uma vaquejada. Aí tá o pai do meu, meu inscrito e o pai do meu inscrito aí, gente boa demais, viu? Eu não sei como é que esses caras não conseguem, conseguem derrubar esse boi e não cair desse cavalo, não, porque. A carreira é longa, a pista é longa e ele sai com muita atenção porque tem que ser a atenção para derrubar e ir no lugar certo, né? É aqui, tem muitos companheiros aqui, mas todos esses vão participar desse desse evento daqui, né? Vamos passar daqui. É o movimento essas barras aqui é o lado do, do parque né da pista e é gente de todo lado a prestigiar dessa dessa vaquejada hoje aqui no nosso município de Santana do Ipanema em Alagoas muita gente mesmo Lá tá cabindo do locutor, né? Tá narrando. Ainda na narração dele. Quem vai sair, quem... Quem tá próximo a sair, quem já passou. E é assim. Mas bacana demais, viu? Vale a pena a gente prestigiar, como eu já falei, né? Mas, ó, é o pessoal caminhando e é apura é levantando. Mas é muita gente mesmo. Valeu a pena. Não sei quando vai ter outro. Mas quando for aparecer outro e eu souber, eu vou mostrar mais uma vez. Essa vaquejada aqui no nosso Sertão Alagoa. Tá, os companheiros aqui. Seguidor do canal. Muita gente boa. E vamos dar uma passada geral mais uma vez aqui para vocês. Mas muito bacana mesmo. Olha lá, pé de caju cheio de gente, aquele pé de caju. E muitos carros que trazem os cavalos. Paisagem excelente aqui por todo lado. Então meus foi mais um vídeo para o canal da Roça. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal. Compartilhe com seus amigos, não esqueça de ativar o sininho de notificação. E fico todos com Deus e um abraço. Mais um vídeo bacana aí para o canal O Homem da Roça, mostrando essa tradição nordestina.